Olá, preciosos do canal. Olha, já achou também aqui no Shopping K umas polos linda, roupa masculina aqui pra vocês. Linda loja, loja nova, que fica aqui no Shopping K, loja 6. Shopping K está localizado na rua João Teodoro, 1331. Olha aqui, ó, loja nova pra vocês, menina. Fabricação própria. É a Hulk, é que chama? Hulk, né? Hulk. Olha só, que lindas, meninas. Marca top, hein? Gostei, muito linda. Aí essas aqui, tá quanto essas camisetas? Essas saem 23, qualquer camiseta na 23, loja. 23 no varejo. E 20 reais no atacado. 20 no atacado a partir de quantas peças? 5 peças. Olha só, meninas, novidade, muita variedade. Gola V, gola careca. Tem a gola V. E essa gola careca, né, que a gente chama. Isso, estampada, linda. Estampado, básica. Estampa linda, 100% algodão. PMG, né? E GG, trabalho Olha, com GG. Olha, GG também. Também. Aos meus plus aí, ó, que querem também uma camiseta legal. Exatamente. Olha, muito, muito linda a estampa. A estampa assim, bem atual, bem moderna. Vocês vêm conferir, ó, linda, linda, linda. Qualquer camiseta, R$23 no varejo, atacada a partir de 6 peças, cinco. Né? 5 peças, vai aumentando, gente. Ai, vocês vão me matar, a Jana, é pra diminuir, você tá aumentando. É, a Jana é assim, né? Olha que linda, muito linda. Hulk, essa marca aí vai fazer história, hein, meninas? Vamos começando aqui. E também tem no Shopping Valtier Prêmio. A Jana depois vai lá conferir também pra vocês. Olha que linda. Muita, muita novidade aqui, ó. Camiseta lindas. Olha só. Moda masculina pra vocês, meus preciosos. Essa aqui é pra meus preciosos de plantão. Fica dizendo, Jana só grava pra menina, só pras preciosas. Aqui, ó, meus gatinhos lindos, ó. Muito linda, muito linda. É a Hulk pra vocês, meninas. A gente fala menina porque geralmente a esposa que compra, né? Pra o filho, pro marido. A gente acompanha vocês pra vir fazer as compras, né, meninas? A gente que acompanha os maridão, os filhos. Eu lá em casa compro pra todo mundo. Porque eles dizem, mãe, você que tem tempo, você que vê a moda. Então compra pra mim. R$23. Aqui as polo, tá quanto a polo? A polo é 25. A polo é 25, meninas e meninos, lindo. E no atacado sai 23. Ó, no atacado, 5 peças, 23. Variedade aqui em polo, olha. Que linda. Essa também é 23. Também. No atacado, 25 no varejo. Linda, viu? Ficou essa estampa. Olha só, bacana. Outras cores. Olha que PMG, lindo. Uau, olha aqui, ó. 23 no atacado, 25 no varejo. Muita novidade. Toda lisa. Hulk, lisa. Algodão. Essa com bolsa, ó, essa com bolsa também eu gostei. De bolsinho. Muito linda, né? Aqui, ó, lisa, sim, também, olha, várias cores. Olha só, lisa. Olha o tamanho do P, ó, muito bom o tamanho do P. Olha só. Hulk pra vocês. Loja 6, aqui o Shopping K. Uma loja nova. Muito tendência aí pra vocês, jovens que buscam produtos de qualidade, 100% algodão, camisetas top, assim, ó. Vem conhecer a nova marca aqui, a Hulk, pra vocês. Aqui aceita cartão não, né, amada? É só dinheiro, né? Fechando já a maquininha. Ok, então, ó. Gente, vai ter muita novidade aqui. Aqui é furo, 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 porque é... loja nova, mas aceita dinheiro, né? Mas futuramente vai vir o cartão, a maquininha. Então fechando. Aí vocês vêm conferir, vai ter bastante novidade. Quem quer vender no atacado, né? Vem conferir, meninas. Olha só que linda. Bacana.
Qual o seu nome, preciosa? Fabiana. Ó, Fabiana que vai lhe atender aqui. Muito bem. Esperando vocês. Vem conferir, chama. Vem pra loja. Vem pra loja, vem pra Hulk. Isso, Hulk. Isso aí. Vem comprar nossa casa no varejo de segunda a sábado, a partir das 5h30 da manhã até as 2h30. Ok, bom? Horário de funcionamento aqui, isso. Né? Isso. Obrigada, Marcos.